competindo na capital do país, em Ljubljana, já tem uma prata, pouquinho no salto. Agora a vez dela nas assimétricas ou paralelas. Isso que aconteceu exatamente. Ela teve 6.3 de dificuldade, atleta anterior, no primeiro dia. Hoje apenas 6.1, que fez com que abaixasse essa nota, já que não apresentou todas as ligações e conexões que poderia no aparelho. Aí começou a atleta da Eslovênia. É verdade, nem chegou a tocar na paralela, ela soltou um pouco cedo, fez o Jäger, que é esse mortal para frente, mas ela foi baixa, ela não teve uma altura suficiente nem para tocar na barra. Então ali é como se ela não tivesse feito nada, não vale a dificuldade e ainda perde um ponto de queda. E agora ela tem a opção de escolher se ela vai repetir o elemento ou não, já que tem a necessidade de apresentar o exercício. Tem a Belak tentando se recompor para voltar agora sim, reiniciar sua apresentação à eslovena. Na quinta se apresentar aí nesse aparelho. Aí de novo outro erro, hein? É difícil, né, às vezes, né, exigir toda essa concentração, né, competir em casa, ainda por cima, deve se sentir um pouco constrangida. Essa paralela hoje, na bruxa. Nossa, tá solta aí, hein? Esse magnésio aí tá escorregando demais hoje, hein? É verdade, às vezes quando a gente vê muita queda, assim, pode ser a barra mesmo, sabia? Já vi campeonatos mundiais onde todas as finalistas erraram. Essa é a Copa do Mundo, terceira etapa, etapa da Eslovênia, Ljubljana. Ali na passagem para a barra baixa, você viu que ela quase não conseguiu continuar de novo, né? E se caísse, poderia voltar? Pode voltar, a ginasta pode voltar quantas vezes quiser. E mais uma queda e abandonou a série, né? Perdeu a concentração. Totalmente, né? É, e é uma pena, né? Porque dentro de casa, né? Fazer uma apresentação assim tão fraca é uma decepcionante. Essa nota vai acabar vindo muito baixa. Infelizmente, três quedas ao longo da prova. Logo aí no início, ela faz a largada e retomada. O giro para frente. Agora, o momento, né, que ela solta, exatamente, nem toca a barra na retomada. Então, não vai cumprir a exigência da largada. Não conseguiu ganhar esse requisito, que é uma das exigências que tem que ser apresentada. A ginasta precisa executar um exercício de largada e retomada na mesma barra. Então, infelizmente, sem essa posição, acabou caindo ali forte. Vai ter a despontuação, não vai cumprir a exigência. A nota vem muito baixa para a atleta da casa, que já tinha uma medalha na prova de salto. Já conseguiu a prata hoje na prova de salto, mas infelizmente na paralela não se apresentou tão bem quanto anteriormente. Superliga Feminina de Vôlei, abertura da fase semifinal, playoffs, semifinais da Superliga Feminina, acabando a ginástica aqui no Sport TV com SESI Osasco. Você vai continuar com a gente. É, infelizmente, a apresentação frustrante de Teja Belak, da Eslovênia, vai ficar até atrás da brasileira. A brasileira está na penúltima colocação. A brasileira Rebeca Andrade, infelizmente, teve problemas também. É, a gente viu que a Rebeca, ela, apesar de não ter conseguido, né, fazer o que ela tinha planejado, ela ainda assim conseguiu ficar no aparelho, não sofreu uma queda. Isso é muito importante. A gente vê que a atleta está ali, né, brigando para terminar a série. A nota dela, normalmente, a nota de execução que a gente tem às vezes, né? A nota somada dela.